Esta música toca-se na segunda posição. O nosso primeiro dedo vai tocar unicamente no trasto, nos trastos número 2 da quarta corda e da terceira. E o terceiro dedo no quarto trasto da quarta corda e terceira corda. Vamos começar com o Mi, primeiro dedo no segundo trasto da quarta corda. E o indicador e o médio vão estar aqui na primeira e na segunda corda. Eles tocam em simultâneo, os dois juntos. E não saem destas duas cordas. Vamos começar no Mi com o polegar. E vem essas duas. Depois, Mi, Sol. Terceira corda solta. Sol, Lá. O Lá é com o primeiro dedo no segundo traste. E agora, Sol, Fá sustenido no quarto traste da quarta corda. Ré, solta e volta a Mi. Agora é igual. Mi, Sol. Até aqui é tudo igual. Lá. Só que agora faz Lá, Si, quarto traste da terceira corda. E repete duas vezes aqui. Vou fazer tudo junto, portanto, devagarinho. A segunda parte vai começar na mesma com o Si, a nota que tínhamos acabado na primeira parte, com o terceiro dedo no quarto traste da terceira corda. E Si solta para Sol. E agora Sol, Fá, quarta corda, Ré, Mi. E volta para Sol, corda solta e Si. Fazer só esta descida, Lá, Sol, Fá, Ré, Mi. Portanto, são duas vezes a segunda parte. Vou fazer uma vez, tudo seguido. Começa no Si, Si.